Queria dar um recado para Xuxa Meneghel, aliás, Maria da Graça, né? Olha, Dona Maria, faça política com qualquer outra coisa, mas não pegue à morte os nossos entes queridos para fazer baderna, não. Fala que o presidente é corrupto e prova. A morte deles você não vai poder provar. Meu pai faleceu tem 15 dias de Covid. Você não me representa. Não representa meu pai negro. Vocês iriam pegar ele para lacração. Negro, porém, um homem de bem, que sabia o governo que tinha. E tenha certeza que ele sabe, onde ele estiver com Jesus, que não foi o presidente que foi o culpado pela morte dele. Gostam de responsabilizar pessoas? Responsabilizam vocês mesmos. Ao invés de se unir com um homem, vocês separaram o Brasil para poder atacar esse homem. Vocês deviam ter unido contra essa Covid, rapaz. Fica esperta, mulher. Acorda pra vida. Você não sabe o que é dor, não. Uma dor de perder o pai pro Covid, sabe por quê? Porque vocês, lacradores, calaram a boca. A riqueza de vocês deve a nós. A fama de vocês deve a nós. E vocês estão contra o povo. A favor de vocês mesmos. Hipócritas. Hipócritas. Presidente Bolsonaro, muito obrigada, porque enquanto meu pai estava dentro da UTI, ele foi bem tratado. Fizeram de tudo para recuperar a vida dele. Porque ele tinha algumas funções de doenças, outras coisas. Infelizmente, ele não sobreviveu. Mas obrigada, viu, Bolsonaro? E me perdoa por meia dúzia de mulheres que envergonham a classe. Essa Xuxa, infelizmente. Xuxa, você é uma. Pelo meu pai, você não fala, não. Se tiver 1.000 mortos, fala 999. Tira o nome do meu pai do meio. Tira a morte do meu pai do meio, da sua política. Você e sua corja.